Dá tempo aqui, meu diretor? Recado, telespectador? Enche o telão. Boa tarde, Nico. Seja bem-vindo. Obrigado, Sheila. Obrigado. Aqui é a Sheila do Santa Terezinha. Já se prepara para a dancinha dupla na sexta-feira. Você e sua equipe são mil. Como assim? O Saulão não dançou sexta, não? Dançou, não? Não, mas sexta-feira passou, passou. É. O que passou, passou. É a mãe do país aí, ó. Boa tarde, Nico. Eu, Naldo e Rian, ou Ryan também serviria. Somos de São Paulo. Estamos ligados no Balanço Geral. Manda um abraço pra gente, Naldo e Ryan, ou Rian. Tamo junto. Lá de São Paulo, rapaz, dando moral pra nós aqui, ó. Boa tarde a todos do BG. Deus abençoe a todos. Manda um abraço pro meu primo Danilo Maia, do bairro Vila Bretas. Ele é jogador caro. Hoje é o aniversário dele. Valeu, aqui é o Alex. Tá aí o Danilo sendo homenageado aí, tomando aquele cafezão especial. Só que o Alex tira a foto, não chama a pessoa pra foto, não. Faz a foto com a pessoa de qualquer maneira, né, Nike? O Alex tá precisando pegar umas aulas com o meu fotógrafo profissional aqui, o Nike, hein? É caro, Nike, um curso de fotografia? Aí, já ganhou o curso de graça. Boa tarde, Nicomedes. Sou o Aelto do Bairro Grande do Queiroz. Estou ligadinho no BG, que é um jornal de grande audiência do leste de Minas. Vocês são nota mil? Manda um feliz aniversário para minha sobrinha Ellen Cristina, que está fazendo 22 aninhos hoje. Abraço a todos do BG. Viva o Aelto e viva a sobrinha dele, a Ellen Cristina. Boa tarde, Nick, e toda a produção. Gostaria que você mandasse um forte abraço para a mulher que me encanta todos os dias. Ela é minha razão de viver. Cleide Bastos, que mulher, né? Que mulher, né? Aplausos para ela. Um forte abraço e que Deus continue abençoando todos vocês. Marcelo Bonifácio, direto do Bar de Lourdes. Que homem também esse Marcelo, né? Que homem apaixonado, né?